Demorado o negócio. Vou gastar toda a minha bateria, esse jogo não acaba. Terminar agora, é? Aqui está a dupla campeã da bocha cadeirante da 11ª edição do Parajás, que é a Cleusa e a Marilene, que são de Chapecó, conquistaram o título por antecipação hoje aqui, vencendo esse jogo contra o Itajaí. Como é que foi o jogo e como é que foi essa conquista? Vamos conversar primeiro aqui com a Marilene. Foi meio nervosismo, mas chegamos lá. Foi bem disputado o jogo, né? Ponto a ponto, vocês conseguiram dar uma escapada ali no finalzinho. Isso. Foi meio... E a Cleusa aqui teve uma bola, a bola decisiva praticamente ali do jogo foi sua. Como é que foi essa partida decisiva e a campanha em si até chegar a essa medalha de ouro? Nossa, isso foi muito sofrido, nosso ponto a ponto. Mas foi muito bom. Nossa.
E essa já tem uma. Todos já se conhecem, evidentemente, já tem uma, já sabem como é que é o jogo e tal, tanto é que já comemoraram todos juntos aqui. E agora vocês já não jogam mais, já são campeãs e tal. Como é que foi? É treino todo o ano todo? Treinaram para competição? Como é que foi? Na verdade, a gente treina assim só para competição mesmo, já não tem treino durante o ano inteiro. Então, para a gente jogar assim, nossa, foi uma coisa muito boa, eu acho. E é uma coisa que eu gosto de fazer. Você sempre joga na dupla? Sempre, eu e ela. Ah, então já são? Já. Ah, legal. Já. E o pessoal comemorando aqui, para quem que vocês dedicam essa conquista? Torcida. Oh! Parabéns, campeãs da bocha cadeirante aqui do Parajasque.